Salve, salve, californianos do canal Wilson Califórnia! Se vocês aí não são meus amigos, aí, gente, né? Por favor, aí, gente, né, se inscreva, ative o sininho, deixa nos comentários. Que eu vou agradecer com todo carinho, todos vocês aí do meu cantinho aí, tá, gente? Que eu vou agradecer de montão aí, tá, galera. Por favor, aí, gente, me ajuda aí, meu canal a crescer, tá? Porque não tá fácil pra ninguém, pra os youtubers iniciantes que nem eu, tá, gente? Eu tô. Desculpa aí. Tô aqui batalhando aqui o possível pra eu bater a... meus mil inscritos, que não tá fácil pra ninguém, tá, galera? Então, por favor, aí, gente. Dá uma ajuda aí pro Wilson Califórnia, tá bom, gente? Pra deixar esse canal crescer, tá bom, galera? Porque, gente, juntos somos mais fortes, tá, galera? Então, vamos fazer uma ajuda aí pro Wilson Califórnia, tá, gente? E falar em ajuda aí, gente, eu peço até desculpas a todos vocês aí, tá? Que eu. Eu, eu, sinceramente, viu, gente, eu fiquei muito irritado, tá, com o meu canal, tá, porque tem algumas pessoas aí que faz a amizade e depois retira a inscrição. Então, gente, não é para fazer isso não, tá, não é para fazer isso não, tô aqui que é pra, aqui nesse canal aqui com o intuito de trazer, é entretenimento para todos vocês aí, viu? Para trazer entretenimento aí. E, por favor, tá, gente? Vamos. É.